Às vezes é duro ser cartoleiro, viu? Às vezes dói na alma. Não fiz a escalação do time top dos bons e baratos, eu falei. A rodada tá tão barata. Que a diferença do time top pros bons e baratos são 4 jogadores. Se eu disser pra vocês que a, dif que a diferença de 4 jogadores fez uma diferença de 25 pontos entre os dois times, vocês acreditam? Pois é. Pelo menos quem foi pelos bons e baratos deve ter ido bem. Quem tinha pouca cartoleta deve ter ido bem. É o que me consola. São Paulo vai na arena do Grêmio e ganha do Grêmio, jogando um jogo espetacular. São Paulo vai jogar em casa, faz um jogo ridículo, duro de assistir e empata com a Chapecoense. Cruzeiro, bicampeão brasileiro, vem mal esse ano. Vai lá e empata com o Atlético Mineiro, 1 um a 1 um, Galo. Segundo colocado, vice-colocado do campeonato. a jogar com o Vasco em casa. Empata. O Cruzeiro tava bem quando empatou com o Atlético Mineiro. Que nada. Atlético Mineiro tá caindo aos pedaços, eu acho. Atlético Mineiro vai jogar com o Santos. Um jogo parelho. Algumas pessoas acreditavam pra apostar. Eu não. O Santos vai e faz 4 no Atlético Mineiro. Pois é. No último jogo da rodada. Um monte de gente. Cheio de jogador dos cara Flamengo. Sete jogos. Seis ou sete jogos. Só vencendo. Oswaldo de Oliveira, o cara. Vai jogar em casa com Curitiba. não preciso nem comentar diante de todos esses fatos da dolorosa 26 sexta rodada para alguns pelo menos para o top e por 880 os bons e baratos foram bem aí está um time top com 35.12 pontos Michel Bastos, Alexandre Pato e Kaique negativando, Alain Patrick fazendo uma pontuação ridícula. Enfim. Pelo menos os bons e baratos fizeram 61,22, com a diferença apenas de quatro jogadores do time top: Agenor, Otávio, Alisson e Gabriel Jesus. Sendo que Agenor e Danilo Fernandes fizeram a mesma pontuação. A diferença foi apenas o Otávio com 13, o Alisson com 6 e o Gabriel Jesus com 16. Pois é, três jogadores fizeram essa grande diferença. E no top, diante de toda essa zebra, 21,02. Um time que vinha pontuando sempre bem. Logo na rodada que a galera resolveu acreditar no time, acontece esse monte de zebra aí. É isso, galera. Faz parte. Futebol é futebol, cartola é cartola. Tem gente me perguntando por que geralmente eu faço os vídeos com canguru vermelho, com roupa vermelha, porque, olha, nessas horas só com amor mesmo pra vir aqui. Dói! Dói! Mas vamos embora! 27 rodada tá aí, vai ser tão difícil quanto. Espero que seja melhor. Vida que segue. É isso aí. Um grande abraço a todos. Até mais. Amanhã saem os vídeos pra 27. Falou!